Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Kathleen Koch e hoje nós vamos assistir ao vídeo de encerramento do ano letivo de 2021 do Kathleen Instituto Musical. Teremos alguns alunos em suas aulas, teremos outros se apresentando de forma solo e ainda teremos alguns collabs. Eu espero que vocês gostem e, se Deus quiser, em 2022 a nossa apresentação será presencial. Já desejo a todos um excelente Natal, um maravilhoso 2022, com muita luz, muita esperança, muito aprendizado, que é o que nos trouxe essa pandemia. E agradecer demais a todos os nossos alunos, professores, pais, muitíssimo obrigado. E lembrando, é claro, do aniversariante do mês, Jesus. Um grande beijo a todos. 3, 4, 1, 2, começar! Thank you.
Thank you.
Hoje eu irei tocar Pantera Cor-de-Rosa. Thank you.
vaquinha. Já cocoricou na galinha. E aqui desejar um Feliz Natal pra todo mundo. Saúde e prosperidade pra todos, hein? Feliz Natal. Boas festas e um feliz 2022 pra todos. Feliz Natal é pra vocês. Feliz final de ano e Feliz Natal.